Mas por que meu gato não bebe água? Eu até podia vir aqui e te falar várias coisas do porquê seu gato não bebe água, mas pra falar a verdade eu não sei. Então vamos conversar com quem entende, né? Os gatos não gostam de água parada, a gente gosta de água corrente. Você já tentou oferecer sem ser na tigela? Não. Existe algum produto que ofereça água corrente sem ser a torneira? Claro, o bebedouro sem fio. Ele tem sensor de aproximação e a bateria dura até 10 dias. Nossa, adorei! Onde eu posso encontrar esse bebedouro? Você encontra no site da Pet Talk. Tá disponível na cor rosa e cinza. Mas dá uma licencinha que eu vou aproveitar o meu aqui.